Hoje estou aqui em Coronel Procópio, Marcelo Diego, historiador, meu amigo Luiz, goleiro profissional. Estamos aqui resgatando a memória do futebol, né, Luiz? Gostaria que você contasse um pouco da sua história aí, para o pessoal conhecer também. Certo. Meu nome é Luiz Antônio Chaneschi, né? Nascido no 5/8/76, com 18 anos já de profissão, né? Carreira. Como de carreira. Uma carreira cheia de boas coisas, de boas recordações, graças a Deus. Também de alguns tropeços, mas isso faz parte da vida de qualquer um, né? Faz parte da vida de qualquer um. E, bom, a gente começou aqui em Cornélio, né? No comercial, foi no ano de 93. Já como juvenil, mas já jogando no profissional, né? Já passado pro profissional. E já em 94, o comercial disputou o primeiro campeonato de juniores paranaense, né? Uhum. E a equipe foi muito bem, chegou à terceira colocação do estadual. E depois disputamos a Taça com Tubos, na época, que era uma das principais competições a nível nacional, né, de juniores. E ficamos em quarto. Já para o ano seguinte, aí em 95, eu fui vendido para o União, onde cheguei em 95, e dali começou, né, bem dizer, a trajetória. Foram 8 anos dentro do União, são 2 títulos paranaense, em 95 campeão paranaense de juniores, e em 96 campeão paranaense de aspirantes, 1 vice-campeonato de juniores também, em 97, campeão do interior com o time profissional, né, e vaga em Série C, e dali a gente também já saiu para o Atlético Paranaense, emprestado, para Portuguesa de São Paulo. Então são 17 clubes ao todo. 17 clubes ao todo que eu tenho na carreira, né? E dos quais, aqui no Paraná, União, Londrina, o Matsubara, o Atlético Paranaense e a Portuguesa de Londrina, né? Portuguesinho de Londrina. Isso, a Portuguesinho de Londrina. Foi em 2000. Nós disputamos lá na Portuguesa, emprestado pela União, na Portuguesa. E pelo Brasil, São Paulo, Portuguesa de São Paulo, Inter de Limeira, Independente de Limeira, Itararé, que é um time, na época disputava A3 lá em São Paulo, né? Em Minas Gerais eu joguei no Social, de Coronel Fabriciano, e no Araxá. Esporte Clube de Araxá, em Minas, né? E estava 4 anos no Mato Grosso, onde eu fiquei no misto de Cuiabá, também passei no Vila Aurora, de Rondonópolis, passei no Barra do Garça e no Cacerense, né? Então é uma carreira, assim, bem cumprida, com 18 Sim. anos, né? Também tive uma passagem no Marília, em 2009, no Paulista, né? E uma carreira que me trouxe muitas coisas boas, muitos amigos, né? Que o futebol proporciona pra gente, né, cara? Muitas coisas boas e muitas lições também que a gente leva pra vida da gente, né? Luiz, queria que você contasse, lembrasse alguma partida inesquecível que você fez, jogou no Atlético, jogou no Londrina, jogou no Comercial, no Bandeirante, alguma coisa que você queria contar pra nós aí? Nossa, tivemos muitas partidas, né? Uma que você... Assim, nós tivemos uma partida muito interessante, que foi a minha partida de estreia no Atlético, que foi um amistoso que a gente fez antes de começar a Copa Sul-Minas, né? Uhum. Que tinha na época a Libertadores, o ano que eu fui, o Atlético disputou. E o goleiro titular era o Flávio, né? Que tinha muita moral, Nossa. Tal, no clube, e ele estava renovando o contrato. Como ele estava renovando o contrato, Quanto ele... Era? Foi 2000. 2000, né? 2000. Foi o primeiro ano que o Atlético disputou a Libertadores, né? Então, eu cheguei do União Bandeirantes, emprestado e tal, e eles afastaram, não, puseram o Flávio de lado para poder ver a situação do contrato, né? Uhum. Até o Flávio brincava comigo, esse não me complica, né? E tal, a gente foi lá fazer um amistoso aqui em Maringá, e foi um jogo, assim, muito bom para mim, me deu moral dentro do clube, né? Consegui ali dentro do Atlético uma certa moral depois dessa partida, né? Foi um jogo o qual eu me lembro muito bem, assim, tal, um jogo, apesar de ser amistoso, mas que foi, me deu um pontapé ali dentro do clube, né? Mas teve vários, em Minas Gerais teve um jogo contra o Atlético Mineiro no Mineirão também,
do Social contra o Atlético Mineiro, que nós empatamos a partida lá 2-2, né? E eu saí como melhor homem em campo também, e pela imprensa de Minas Gerais, né? Fui muito bem falado e tal. E no, contra o América de Minas, o Fred ainda jogava no América, era o artilheiro do campeonato, boa, né? Aí o meu time do interior vai jogar e tal, e chegamos para jogar, e aquela pressão, e 0-0 a partida e tal, sai um pênalti pro América. Aí o Fred veio bater, né? Aí ele chegou, ficou ajeitando a bola e tal, aí eu olhei para ele e falei assim, ô Fred, pô, dá uma mão para nós, né? Veio e tal, ele olhou para mim e deu uma risada, não, tá, depois do jogo eu dou uma mão, agora não, né? Ele bateu e eu acabei pegando a cobrança de pênalti, né? Nós acabamos ganhando o jogo de 1-0 dentro do estádio dele, né? Também foi uma partida bem inesquecível. São momentos assim que são gratificantes, né? Para um atleta, que fazem você chegar numa certa altura da carreira e achar que tudo que você fez valeu a pena, né? Não, sim, tanto a condição financeira, mas aquilo que você conquistou como pessoa, né? Então, eu tenho muito a agradecer ao futebol que me proporcionou, as pessoas que tiveram comigo, né? Como a gente sempre diz, às vezes o futebol hoje em dia diz que para você ser um jogador, você tem que estar no Flamengo, no Corinthians, com certeza é a meta de todo mundo. Mas tem muita coisa que a pessoa pode ter, pode conseguir, sem também estar nesses times, né? É lógico que a intenção é sempre estar, mas tem muitas coisas no caminho, então você vai se encaixando, vai indo, e eu, graças a Deus, tenho que agradecer muito, porque minha vida dentro do esporte foi muito boa, e fiz vários amigos, e tenho muito a agradecer por tudo que o futebol me proporcionou, né? Tá, vamos lembrar então dos seus títulos. O primeiro título foi aqui pelo... Nós tivemos aqui... No Comercial não é um título, né? Mas é uma conquista você chegar com um time do interior. Você, na época que, de 94, o domínio era amplamente das equipes da capital, né? Você chegar na equipe de junior, ser terceiro colocado no Paranaense, em uma competição a nível nacional, se você conseguir ser quarto colocado, é muito bom. Tanto é que o time do Comercial em 95 praticamente desmanchou também, né? Porque eu fui vendido para União, então eles foram negociados. E já chegando na União, tive a sorte de ser campeão paranaense de júnior, que foi ali começou a era do União, né? O União começou a ser um time, já era um time que tinha uma certa moral, mas de 95 para frente, ele criou uma hegemonia na categoria de base dentro do estado do Paraná, né? Nós somos 3 vezes campeão paranaense de categorias de base, juvenil e juniores. Um time fora da capital que foi para a taça São Paulo, né? Era difícil, União foi. Competições internacionais, União conseguiu Dallas Cup e começou a pôr jogadores na seleção. Fábio, teve vários jogadores que foram para a seleção do União, né? Então ali começou, então nós tivemos um título em 95 de campeão paranaense de juniores, 96 outro título, campeão paranaense de aspirante, tivemos um vice-campeonato também em 97 de juniores, e fomos campeão do interior com um profissional em 96, 99 e 98, com um profissional, né? Uhum. E fora os campeonatos que a gente disputou com o União, de Série C, né? Que na época era um campeonato mais forte e tal, né? Basicamente são esses os títulos. E individual? Nós estamos vendo que esse aqui é um troféu que você ganhou, né? Vou pegar aqui e mostrar para o pessoal. Conta essa história para nós aqui. Então, esse troféu foi ganho lá em Minas Gerais, apesar que eu já tive aqui no Paraná também, como melhor goleiro de campeonato estadual, né? Uhum. Destaque e tal. Mas esse também para mim foi especial, porque fora daqui, né? Então a gente sempre tem coisa. Então eu ganhei, esse foi em 2004, eu ganhei no Social como melhor jogador do time no campeonato pela imprensa de Minas Gerais, né? Foi dado como destaque no campeonato. Então um goleiro do interior lá, que ganhou esse título de destaque frente, na época, em 2004, o goleiro do Atlético Mineiro era o Veloso. Nossa. Né? O do América era o Milagres, que hoje ele é treinador.
Do Cruzeiro, se eu não me engano, era o Gomes. Então, para você ver como eu falo desse troféu, é um orgulho para a gente, porque foi dado para mim, né, como destaque por tudo que a gente fez durante o campeonato, né, ali. E na Portuguesa de São Paulo, também tive reconhecimento, né, quando estive lá emprestado pelo Mião. Aqui no Paraná também tive, nessas conquistas de campeonatos, né, juniores também, tive como destaque e tal. Então é uma, como eu disse, é uma carreira que me orgulha. Sim. De tudo que eu fiz até hoje. Para mim foi um orgulho e tive prazer em realizar tudo que eu realizei. Beleza. Vou mostrar só um pouco dessas fotos que sua aqui. Essa aqui é Matsubara. Isso, esse é o time do Matsubara, se eu não me engano, de 2003. Foi a minha primeira passagem lá no Matsubara, né? Uhum. A equipe que nós disputamos aí uma vaga para a primeira divisão, na época, do Paranaense, né? Nós conseguimos essa vaga, na época, no campo. Mas, infelizmente, na federação, nós perdemos porque eles alegaram que teve um jogo, que um jogador nosso jogou irregular. Aí eles tiraram, acho que, 3 pontos nós. Foi um tapetão. E nisso o Roma, que hoje de Apucarana, né, tá na segunda, conseguiu a vaga para a primeira, né? Então nesse ano foi... Foi 90 aí? Não, isso foi 2003. 2003. Você chegou a jogar com o Reginaldo Nascimento ou não? Cheguei, chegou? Volante, Reginaldo Araújo, lateral direito, sim, joguei. Eu entrevistei lá em Curitiba. É. Esse aqui é do União. União Bandeirantes. Esse foi 2002, a Série C do Campeonato Brasileiro. Oh. Aí, então, nessa foto é uma coisa até engraçada, porque os jogadores todos são formados dentro do União, e os jogadores mais velhos na época aqui eram eu, o Vitor Volante, que está aí na fotografia, uhum, e o Preto, lateral esquerdo. O resto eram todos jogadores dos juniores ou que estavam estourando a idade naquele ano. E nós somos quarto colocado nesse campeonato. Então, nessa época foi aquela Taça João Avelange, que foi o Malucelli, disputou a final, conseguiu, depois era já o jogador, o representante da Série C, disputava com a Série A. E a B, não sei se você lembra desse campeonato, como foi a forma. O Marcelo perdeu pro Cruzeiro. E o São Caetano depois ganhou do Paraná Clube. E aí chegou até que chegou aquela final do Vasco. E caiu esse até a lambrada. Isso mesmo. Beleza. Luiz, brigadão por você ter entrevista. Eu precisei uma frase que eu criei para todos no final da minha entrevista. Luiz, faz parte da história do futebol. E eu, seu amigo, Marcelo Diego, historiador, não vou deixar sua história ser esquecida. Talvez nosso arquivo agora em vídeo, também vou montar sua história, uma página da sua história, as suas fotos. Sei que tu deixasse uma pequena mensagem pro pessoal, seus amigos. Não, então, é como eu falei, o que eu tenho é só agradecer essa sua iniciativa que você faz aí, proporcionando a que as pessoas lembrem também desses jogadores que não estão aí nessa mídia, nesse auge, mas que passaram pelo futebol e deram a sua contribuição para que o futebol fosse o que, né, está no patamar que está, porque também teve a contribuição desses jogadores. Então, gente, eu só tenho a agradecer essa tua atitude, dizer que você é um cara que a gente tem consideração. Espero que você possa levar essas histórias de vários jogadores aí para o futuro, que deixe isso gravado, para que as famílias, para que essa nova geração que vem aí possa ter um exemplo em cima desses jogadores, conhecer como que é o futebol de verdade, né? Não só aquele oba-oba, mas conhecer a vida do jogador, as coisas que acontecem na vida do jogador. Eu só tenho a agradecer e dizer que você continue aí, que possa trazer muitas histórias aí para alegrar e trazer esse conhecimento às pessoas aí. Beleza, parece que você trouxe um presente para mim aí também. Sim, então, vou te entregar essa camisa aqui minha, certo? Do Atlético, quando eu estive lá no Atlético, para que você possa pôr aí no seu site. Certo? Aí, pessoal, ó, camisa do Atlético Paranaense, que o Luiz jogou lá. Que ano você jogou lá? 2000? 2000. Ano 2000. Isso aí, no ano de 2000, você possa fazer um proveito aí para você. Beleza. Né? Um prazer estar guardado para a gente aqui e para a nossa galeria lá. Obrigado, Luiz. Obrigado.